Olá turminha, tudo bem? Como vocês passaram a semana? Vamos iniciar a nossa aula de matemática. Pegue seu caderno, o seu lápis e também você pode pegar o seu livro didático para acompanhar as nossas aulas. Hoje nós vamos trabalhar com figuras planas. Trouxe algumas figuras para vocês, como triângulo, quadrado, retângulo círculo e trapézio e losango. Vamos trabalhar como calcular a área. Antes da gente calcular a área do do triângulo, vocês se lembram, né? Você já é quinto ano, o quarto ano vocês trabalharam um pouco sobre a área e trabalhou também sobre perímetro. Mas hoje a aula de hoje vai ser baseado em calcular a área das figuras planas. Vamos iniciar com a área do triângulo, que ela pode ser calculada através das medidas da base e da altura da figura. Observe aí o triângulo. Né? Veja que nós temos é, a base e a altura. A minha base, qual é? Cinco. Centímetro e a minha altura, 4 centímetros. Para a gente calcular esse triângulo, existe uma fórmula que essa fórmula é A igual B vezes H dividido por 2. Quando a gente pega essa fórmula, fica mais fácil porque você vai substituir a fórmula pelos números que está na atividade. Ao lado você vê que o triângulo diz o quê? Que a base dele é quanto? 5 centímetros. Então você pega o valor 5 e vai substituir aqui, ó, na letrinha B, que veja aqui abaixo que ficou o numeral 5, que é a nossa base. E o numeral 4 vai ser a nossa altura do nosso triângulo. Então você vai substituir na letrinha h, que é a área é igual a 5 vezes 4, e o 2 vem da fórmula já, então essa aqui é a nossa fórmula, substituímos pelo algarismo, né, que são os números, e agora a gente vai fazer os cálculos. Então, quando eu vejo, quando eu multiplico 5 vezes 4 é igual a quanto? A 20. Então, 20. E 20 vai ser dividido por 2 para eu saber a área do meu triângulo. Então, 20 dividido por 2 vai dar igual a 70 centímetro ao quadrado. Então, essa fórmula só é pra, para a área do triângulo. Aí, agora, a gente vai ver outra figura plana, onde vai ter outra fórmulazinha para nós calcularmos. Olha aí, nós vamos trabalhar agora a área do quadrado. O do quadrado, provavelmente, eu tenho certeza que vocês viram no ano passado, quando vocês estudaram o quarto ano, então para calcular a área do quadrado é necessário realizar o produto entre dois lados, como o quadrado ele tem lados iguais, basta pegar a medida de um dos lados e elevar ao quadrado. Então nós, nós usamos a fórmula da área, que é igual a quê? a igual a b vezes h, que essa fórmula é para a área do quadrado. Assim, um dos seus lados será a minha base e o outro será a minha altura. Então veja aí o nosso quadrado. O quadrado tem quantos centímetro tem 5. Então, qual é a fórmula? A igual B vezes H. Então, vou substituir pelos numerais do quadrado, que veio 5 centímetros. Então, a área vai ser quem é a minha base, os 5 centímetros. Quem é a minha altura? 5 centímetros também, porque o lado dos quadrados são os lados, eh, os dois lados são iguais, então eu vou multiplicar 5 vezes 5, que vai ser igual a 25 centímetros, ok? Deu para entender aí? Vimos do triângulo, agora do quadrado, vamos ver a outra figura. A outra é o retângulo. O retângulo é a mesma fórmula do quadrado. Então não vai ter dúvida. Quando você pegar um exercício onde você for calcular a área de quadrado e a área do retângulo, você vai usar a mesma fórmula. Então qual é a fórmula? A igual b vezes h. No meu te... no meu retângulo aí a base que é a minha base? 6 centímetros, né? A base é essa parte daqui, certo? É a base do meu retângulo, e qual é a altura do meu retângulo? 4 centímetros, então você vai pegar 6 vezes 4, que vai dar quanto? 24 centímetro. Veja, o triângulo foi uma fórmula diferente, só que o quadrado ficou as duas fórmulas para você resolver, porque é a mesma função, a mesma fórmula, só muda, né, que o quadrado ele tem os lados iguais e o retângulo não. Agora o losango. O losango é um pouquinho mais difícil, mas de acordo com a fórmula você vai conseguir resolver. Veja que ele diz o quê? Que a área do losango depende das medidas das suas diagonais. Então, o que nós dizemos? Que a área é dada em função das diagonais dos do losango. E a fórmula para eu calcular, né? Vocês calcular o losango, tá aí, ó: A igual ao D. Vejam a observação: que o D aí vem um maiúsculo e o outro minúsculo. Igual, né? Vai ser dividido por 2. Esse aí é quase igual um pouco do triângulo, né? Na área do retângulo e do quadrado, a gente só fez a multiplicação. Mas quando a gente quer calcular a área do triângulo e do losango, a gente vai ter multiplicação e também a divisão. Aonde ele diz que o meu D é a medida diagonal maior, certo? E o meu D menor é a medida diagonal menor. Observa aí o segundo exemplo. Ele diz assim: Se um losango possui diagonal maior medindo 10 centímetros e diagonal menor medindo 7 centímetros, qual será o valor da sua área? Quando vier o exercício assim. Você tem que aprender a fórmula. Aprendendo a fórmula, né? Você vai conseguir. Certo? Qual é a nossa fórmula? A vezes D, né? Maior. Um vezes D menor. Dividido por 2. Sendo que ele disse o quê? Que 10 centímetro, né? 10 centímetro é. A parte maior do meu losango. Então, qual é a parte maior do meu losango? Essa parte aqui, ó. É a parte maior do meu losango. E a parte menor, olha aqui, ó. Do meu losango. Certo? Aí, você vai substituir pelo numeral. Que vai ser quanto? A área, né? Do meu losango vai ser igual o D maior, que vai ser quem? 10, vezes o D menor. Quem é o meu D menor? 7 centímetros. E dividido por 2, que vai ser igual a 70, dividido, né? É, desculpa aí, vai ser 70 vezes 7, que vai dar o resultado de quanto? 10 vezes 7 dá o resultado de 70 dividido por 2. Então, 10 vezes 7, 70. Meu 70 vai dividir por 2, que vai dar igual a quanto? 35 centímetros. Aí foi a área do meu losango. Vamos ver a outra figura. Agora, o trapézio. Veja, nós temos três figuras, né? Que são quase iguais da. Só muda né, a fórmula, mas vai ter a multiplicação e a divisão. Sendo que essa agora já apareceu diferente. Ele já apareceu o quê? Uma adição, uma multiplicação e uma divisão. Ele diz o quê? Que a área do trapézio mede o valor da superfície dessa figura plana formada por quatro lados. O trapézio é um quadrilátero que possui dois lados e duas bases paralelas. Sendo que uma é maior e a outra é o quê? Menor. E a fórmula dele é o que? A área vezes B. Mais B, veja que já é diferente, não tem vezes, aqui tem uma adição mais B. Dividido por 2, né? E agora vezes o meu H. Que o meu A representa o que? A área da figura. A letra B representa o que? A base maior. Olha aqui, ó, no trapézio. A base maior. A letra B maiúscula e a letra B minúscula representa o quê? A base menor do meu trapézio e o H a altura. Você observou direitinho? Veja que temos, no caso, três operações aí para fazer. Nós vamos ter a adição, vai ter a divisão. E também a multiplicação que nós vamos utilizar, olha aí, ó, a questão que diz: ele diz assim: leia direitinho: calcule a área de um trapézio de altura: qual é a altura? 5 centímetros, e a base, né? E a, e a base de 8 centímetros e 3. Centímetro, quem é o meu b oito meu b maiúsculo vai ser é minha base aí? Vai ser o que é oito centímetro. o B minúsculo que é a parte menor do meu trapézio, vai ser quem três centímetros e a altura cinco centímetros. Então ele quer saber a área. Tem algumas questões que às vezes vem pedindo sem ser área, mas eu não trouxe para vocês porque, por enquanto, vocês só vão aprender a calcular a área. Para calcular a área, a gente vai substituir a nossa fórmula. Qual é a fórmula? Área igual a minha base maior né, mais a minha base menor dividido por 2 e vezes. Altura. Qual é o valor da minha base maior? Na questão ela disse quem? 8 centímetros. Aí você substitui o 8 centímetros, Mais a minha base menor. Quem é a minha base menor? 3 centímetros. Dividido por 2. Igual. Vezes quem? A altura. Quem é a minha altura? Altura. 5 centímetros aí agora você faz 8 mais 3 que vai ser a, vai ser igual a quanto é 11. 11 dividido por 2 e vezes 5 aí primeiro você vai resolver a fraçãozinha da divisão vai somar e vai dividir que vai ficar 11 dividido por 2 vai ficar igual a 5, né? Que é o meu 5 inteiro mais é, 5 décimo vezes é 5. Lembra que a gente já estudou números decimais apareceu aí, ó, no cálculo. E agora você vai dividir, vai multiplicar, não é isso? Você multiplicando vai dividir por 2, onde vai ter o resultado, vai ser 27 né, centímetro e meio ao quadrado. Ok? Bem, turminha, vocês viram o que vocês aprenderam hoje? Nós aprendemos o que? Calcular o triângulo. Você virou a fórmula? Viram também que aprendemos a calcular o quadrado. E o retângulo. Só que se você observou que o quadrado e o retângulo a gente usa a mesma fórmula. Mas eu posso usar a fórmula do triângulo? Não. A fórmula do triângulo vocês aprenderam. A fórmula do quadrado e do retângulo são os dois, é a mesma fórmula, você pode resolver as duas questões. O já o trapézio, né? A gente viu que a gente precisa o quê? Tanto do trapézio e do triângulo, a gente precisou da divisão, certo? Na fórmula, lembre-se que vem a divisão. Do losango veio diferente, não foi? A gente vem a soma da adição na fórmula. Veio a divisão e também veio a multiplicação. Então, agora o que você pode fazer? De acordo com a nossa aula de hoje, você pega essa formulazinha, escreve no seu caderno para não esquecer, certo? E começar a fazer os assuntos, responder, porque na medida que você for respondendo, você vai aprender a fórmula e não vai esquecer. E quando a professora passar um exercício, você já vai saber a fórmula do triângulo, do retângulo, do trapézio e do losango, ok? Provavelmente possa ser que a sua professora já passou alguma atividade. Agora você revisa e vai tentar responder de acordo com a nossa aula de hoje com. As fórmulas que eu trouxe para vocês da área do triângulo, do quadrado, do retângulo, do trapézio e do losango. Tá bom, turminha? Deixa a preguiça de lado e faça a atividade, ok? Por hoje é só, certo? Não esqueça. Próxima semana estaremos de novo aqui para nova aula de matemática. E qualquer dúvida, né? Se por acaso vocês tiverem, o que é que vocês fazem? Assista a aula e depois você vai lá no YouTube. Você vai sempre assistir e vai ficar repetindo até vocês aprenderem, tá bom? Sempre vai estar lá a nossa aulinha, a de hoje e das aulas passadas, tá bom? Tchau, até a próxima e estudem!